Que a noite venha trazendo esperança para o amanhã, fé na caminhada. Refrigério para a alma, descanso para o corpo, renovo para a mente. Que Deus derrame sobre você e seus familiares uma chuva de bênção sem fim. Tenha uma noite repleta de bênção, serenidade e proteção divina. Boa noite, na suave presença de Jesus.